Oi gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Demorei, sumi, mas estou de volta. Tenho que até me apresentar de novo, porque eu acho que vocês não lembram mais de mim. Mas eu sou a Manu, tenho 18 anos e curso Publicidade e Propaganda. Estou no segundo semestre agora. E no vídeo de hoje eu quero mostrar um pouco de como está sendo a minha rotina esses dias, porque está muito corrido. Inclusive, esse foi o motivo do meu sumiço. Oi de novo, gente, já estou em casa. E assim, eu já tinha sumido aqui do canal faz um tempinho, mas eu acho que eu já expliquei aí ao longo do vídeo pra vocês o porquê que eu tava desaparecida. Mas enfim, estou de volta, tava aqui fazendo uma listinha pra me organizar melhor com os conteúdos que eu quero trazer aqui pra vocês. Estou inspirada, gente. Mas enfim, vou fazer aqui minhas coisas e vou mostrar pra vocês. Gente, vamos para as atualizações. Como eu disse para vocês, esses dias têm sido super corridos, quase que não sai para mim, por conta dos estágios que eu tô fazendo, das provas e tudo, gente. Esse segundo semestre, ele é mais curto, mas por ele ser mais curto, é tudo mais rápido. Prova, trabalho, tudo acontece ao mesmo tempo, então eu tive que me dedicar muito a isso. Mas é claro que eu não abandonei vocês. Quem me acompanha no Instagram sabe que todo dia eu ainda tava por lá postando coisas. Meu Instagram ainda tá super recheado de coisas, gente. Então me sigam por lá. O link de todas as minhas redes sociais fica aqui na descrição. Meu TikTok também. Até por aqui eu tava postando alguns shorts. Mas enfim, não sumi totalmente. E quem também me acompanha no Instagram sabe que eu gosto muito de ler. Então tem semanas que eu consigo ler bastante, outras não. Mas no geral, eu estou lendo. Gente, faz um tempão que eu tô com esse livro aqui na minha casa. É O Cavalo Amarelo, da Agatha Christie. E eu tinha lido um capítulo e tinha parado. Tava muito chatinho. Mas ontem à noite sentei e voltei a ler. E tô gostando bastante, sabe? Então vou continuar e vou comentar sobre ele enquanto eu leio. No caso, na narração do vídeo, né? Porque agora eu vou estar lendo mesmo. Gente, até a parte que eu tô lendo, o livro não me decepcionou. A história, às vezes, a Agatha Christie, que é a autora, ela dá umas enroladas, assim, que a gente fica cansada. Mas a história, no geral, é bem legal. É um livro meio que de mistério, que um padre, ele é morto. E na roupa dele, encontram uma lista com vários nomes e começam a tentar interligar esses nomes, entender o que é que de fato tinha acontecido, como foi que esse padre morreu, o que aconteceu. Também tem um toque ali de magia, bruxaria, é bem legal. Gente, li mais alguns capítulos e assim, tô gostando da história, mas já já vai anoitecer e eu tenho muita coisa pra fazer ainda. Então vou dar uma pausa na leitura e vou desarrumar uma mala minha que eu viajei recentemente e eu ainda não desfiz a mala. E eu vou desfazer ela junto com vocês. Gente, qualquer coisa que eu vou fazer, eu faço com música. Então, fui aí desfazendo a minha mala, que eu tenho muita preguiça de fazer a mala pra viajar e pra desfazê-la também. Porque meu guarda-roupa, gente, tá sempre uma bagunça. Então, pra colocar essas roupas de volta lá dentro é uma complicação. Mas, enfim, consegui desarrumar a mala e colocar tudo certinho no meu guarda-roupa nesse dia. Fiquei muito feliz. E é tão bom, né, gente, quando a gente vai fazendo pequenas coisas ao longo do dia, que no final a gente se sente super realizado e parece que a gente fez milhares de coisas. Mas não, a gente fez aquele pouquinho que é o básico que dá certo, sabe? E uma das coisas que são básicas pra mim é isso, é manter o meu quarto organizado. O guarda-roupa, às vezes, eu não consigo tanto, mas o quarto, no geral, que é aquilo que eu tô vendo o tempo inteiro, eu consigo.
Gente, vocês já sabem que eu sou apaixonada pelas cadernetas da Studies. Elas são pequenininhas, eu consigo levar para qualquer canto e as folhas delas são reposicionáveis. Mas minha nova paixão tem sido o Studies Believe, que é esse caderno muito lindo. Ele é pequenininho, as folhas não são reposicionáveis, mas ele também tem linha branca, a folha também é gramatura 90, então você pode escrever aqui que não vai passar quase nada para outro lado. Eu amo, gente. Ele é muito lindo. Tenho até pena de usar. E, gente, nesse mês de novembro, a Studies está cheia de descontos, principalmente por conta da Black Friday. Então, usem meu cupom. O link fica aqui na descrição. E se você gosta de alguma coisa da Studies, já comprou lá, já usou meu cupom, ou tá pensando em usar, conversa comigo lá no Instagram se você tem dúvidas sobre algum produto, ou então comenta aqui embaixo. E se você tá assistindo esse vídeo até aqui, tira um print da tela e me marca lá no Instagram. Eu fico muito feliz de saber que vocês estão acompanhando os vídeos. Eu sumi um pouquinho aqui do canal, mas não tinha uma noite que eu não ia dormir pensando: tenho que postar vídeo, tenho que gravar, tenho que editar. E eu sempre mantive contato com vocês lá pelo Instagram, pelo TikTok. Então, além de me seguir aqui, me sigam por lá também. Gente, infelizmente eu ainda não tô de férias da faculdade, porque as minhas aulas terminam um pouquinho mais tarde que o normal. Então vou ficar até o dia 8 de dezembro tendo aula ainda. Mas é por isso que eu tava estudando, né? Tava estudando a mesma matéria da professora que apareceu no início do vídeo. Eu gosto muito das aulas dela. Às vezes é um pouquinho complicado de entender. É, porque é uma mistura de filosofia com sociologia, com história. Então, às vezes, dá uma misturada louca na cabeça, você não entende nada. Mas, no geral, as aulas são bem divertidas. A gente sempre reflete sobre alguns assuntos recentes da sociedade. A gente estuda um pouco de história. Então, é muito legal. E eu fiz minhas anotações no caderno Studies. Eu usei brush, usei marcador e não passou nadinha pro outro lado. Dá pra escrever tranquilamente. Enfim, depois eu fui organizar minhas coisas. Eu quero trazer mais vídeos estudando, desenhando, fazendo essas coisas que eu sei que vocês gostam de ver. Porém, gente, na faculdade eu tenho muita coisa prática. Então, de sentar e estudar são poucas coisas. E como vocês já sabem, eu separei um tempinho pra desenhar também. Esse desenho eu quis fazer em cima de um post-it dentro do meu sketchbook. Então, às vezes eu faço isso, sabe? Eu recorto alguns papéis, faço umas colagens. Quem me segue nas outras redes sociais já deve ter visto. E eu gosto muito. Eu peguei uma referência do Pinterest, como sempre. E eu gostei muito do resultado desse desenho. Ficou muito lindo, ficou um estilo assim que eu gosto de desenhar, eu achei os detalhes bem legais. E ficou, não ficou tão fiel à referência, até porque esse nem é tanto meu foco, mas eu achei que ficou muito lindo. E se você gosta desse tipo de vídeo, quer me acompanhar mais, me segue aqui no canal, me segue no Instagram, deixa o like e comenta Lilás. E é isso, um beijo e tchau!